Olá, você que acompanha o Podiprosear, o podcast da Record Goiás. Nós paramos na semana passada contando parte da história do Serial Killer de Goiânia com o delegado Douglas Pedrosa. E nós continuamos com essa história muito cabulosa, mas muito fascinante também, muito incrível, né? Não parece humano. Obrigado por continuar com a gente, Douglas. Eu que agradeço, sempre à disposição. Bom, então, continuando, é, a... quando é que o. Que o, que o o Tiago Henrique admitiu que tinha matado aquela quantidade de gente. Como é que foi essa história? Como é que se tirou dele essa, essa essa declaração essa de culpa? Bom, o interrogatório durou aproximadamente quatro horas e meia. Pelo menos uma hora foi de silêncio total. Depois disso, a gente trabalhou o psicológico dele. Primeiro falando um pouquinho da gente, depois exaltando o quanto de tempo que ele permaneceu solto sem ser pego matando aquelas quanto pessoas quanto tempo foi afinal olha só nos últimos oito meses ele matou 14 pessoas né então assim é... e ele primeiro homicídio dele já fazia três anos e ele não era pego tanto que ele chegou a escrever uma carta para a delegacia de homicídios falando eu já matei tantas pessoas e vou continuar matando por que que ele fez isso segundo Qual... ele para desafiar a polícia ah, é? Queria adrenalina, queria alguma coisa? É, a emoção? Talvez a emoção da hora da morte não estivesse sendo bastante para ele. Ou misturado com um pouco de culpa. Ele, ele contou para você por que, que ele matava, o que, que ele sentia, que, qual, qual era a dele? Ele dizia que vinha uma vontade muito grande, uma fissura, como se fosse a vontade de usar álcool ou drogas aquela fissureia aumentando, aumentando, aumentando e só cessava, só diminuía quando ele matava alguém. aí parece que o, o tempo entre um e outro foi foi encurtando, né? porque como você disse, né, foram 14 homicídios em oito meses. sim, é, é o efeito que ocorre com qualquer droga. viciado, né? né? É, se ele, ele era viciado em matar, então como qualquer droga que aumenta a resistência à droga, né? É a tolerância. Então a tolerância dele aos homicídios estava diminuindo. Então o intervalo entre uma morte e outra também vinha diminuindo. Ele só se sentia saciado se matasse alguém. Exatamente. Por... Como é que ele escolheu as vítimas? Olha, prime... Ele começou foi com, com os moradores de rua ou já foi com as mulheres? Não, ele começou matando pessoas, homens que se envolveram com ele sexualmente ou pelos quais ele se sentiu atraído. Hum. começou matando um colega de trabalho, depois disso matou outros homossexuais, depois partiu para prostitutas, matou algumas prostitutas, uh, depois de matar as garotas de programa ele matou moradores em situação de rua e depois ele partiu para as mulheres aleatórias, um negócio é, bem é... diferente. E, e ele explicava por quê não? Você me contou que, que ele tinha... que teve um passado, uma infância meio conturbada, de família, essa coisa, né? Tem a ver com isso? Olha, eu não sou psicólogo para garantir isso. O que ele alega é que as garotas de programa uh, estavam fazendo coisas sujas, que os homossexuais faziam coisas sujas, mas fazer com ele. É. Ele tem tendência homossexual, né? uh, pelo menos se envolveu com alguns homens. Se envolveu com mulheres também? A gente tem depoimento de mulheres que se envolveram com ele, mas na hora do sexo ele não gostava não de olhar para o rosto delas. Ah. sempre tapava o rosto delas. Tem a ver com a mãe, será? Não sei. Ah, tá. Não sei. É, que me contaram que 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 ele ele culpa muito a mãe dele pelo passado dele e tal. E agora eu soube, por, por causa do aniversário da, da prisão dele, né? E que a única visita que ele recebe é a da eu... mãe dele. Quer dizer, a mãe dele não o abandonou agora, né? É, é, ele admitiu de cara que matou é, 42 pessoas e depois reduziu. Como é que é essa história? É, num primeiro momento ele disse pra gente, quando eu indaguei ele. Qual a primeira mulher que você matou? Ele me fitou os olhos e falou: Não comecei matando mulher. Depois disso, ele disse que uma, havia matado 42 pessoas. Peguei um chumaço de papel e comecei a elencar cada um dos crimes. E ele contava detalhes, minúcias de cada crime, coisas que eu não lembro das prisões que eu efetuei, Carlos Magno. Assim, o cheiro, ah. se estava chovendo, o cheiro que ele sentiu na hora, o perfume da pessoa a roupa que ele estava usando, que a pessoa estava usando, e o que aconteceu no dia seguinte nos jornais, o que repercutiu, aonde repercutiu. Ah, ele costumava ler? Sempre lia jornais e consumia a mídia televisiva, né? Sempre assistia a todos os jornais uh, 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 policiais. Então, ele tem uma memória fantástica e a ordem cronológica de cada fato tudo certinho. Então a gente anotou cada um, quando chegou ao final, eu falei, olha, não tá batendo, você me disse que tem 42 homicídios, aqui só tem 39. Daí ele baixou o rosto, falou, só esse só, não vou falar mais nada não. Ele, ele certamente tem vergonha dos outros, era para ele ter vergonha de todos, né? mas por alguma razão particular, ele tem vergonha dos outros três e não assume. Eu tenho uma tese ah. de que esses crimes ou tenham um envolvimento com crianças ou têm um envolvimento com... É, tem alguma conotação sexual. Ou seja, ele estuprou, depois ele matou. Que é uma, que é um crime que nem bandido aceita, né? São dois crimes que não são aceitos pelo sistema carcerário. Ah, né? tá. Então, eu acredito que nesse interstício, ele falou: olha, a casa caiu, agora eu vou preso. Como que vai ser o resto da minha vida? Ou os próximos 30 anos da minha vida? né? Mesmo tentando convencê-lo que a pena para dois ou três crimes, 38 o 42 era o mesmo, 39 ou 42 era o mesmo, no final da contabilidade, ainda assim ele não quis falar nada sobre esses crimes. Te, te, tem, uh, alguns crimes dele foi, foram em lugares públicos, né? Uh, ele chegava e atirava numa, numa pessoa que estava na companhia de outras e tal. Sim. Mas tem uns em que ele estava sozinho com a vítima, né? Ele, ele conta se ele, ele ficava assistindo a pessoa morrer? Não, sempre ele atirava e saía. Ah, é. era o modo de dele. Ele, segundo ele, a partir do momento que ele disparava, a vontade passava. Ah, é. É. O, é. Teve algum caso assim que ele tenha contado que te chocou mais, te comoveu mais, assim? Ou, ou, ou a medida que você foi ouvindo ele assim, a... <laughs> foi tomado por algum sentimento estranho assim? O que, que você sentiu? A, a gente tenta se despedir de qualquer emoção numa situação dessa. Ah. A única Até porque é para tirar eu... coisas dele, né? Sim, tem que ser muito técnico nessa hora. Uh, e se eu demonstrar qualquer emoção, uh, por exemplo, qualquer empatia com a vítima, ele para de falar. Ah, tá. A né? empatia tem que parecer que é com ele. Tem que parecer que aquilo é uma situação normal, que eu tô ali só para pegar o depoimento dele. Eu sou uma ah, máquina. Tá. Né? Mas tá. alguma, gente... algum desses casos te, te como Pelo lá? incrível que pareça, uma pergunta que eu fiz que ele... Que me chocou foi quando eu perguntei dos moradores em situação de rua. Ele falou, ninguém dá nada por eles. Eu falei, puxa, mas se a gente for parar para analisar, rapaz, o pessoal realmente está lá passando frio, passando fome. Há um desprezo mesmo da, da sociedade. Então, ele parece que ele parte, exacerbou esse desprezo. Exatamente. Isso me, foi o que me chocou mais. assim. Lógico, cada um dos casos, cada um dos crimes... É muito triste quando a gente analisa como ser humano, mas, lá naquele momento, é, distou Não é uma resposta que eu, que eu esperava. Depois que você teve contato com, com o Thiago Henrique, você passou a se interessar mais, interessar mais por esse assunto ou você encerrou por ali mesmo, ou foi procurar outros casos parecidos? Qual foi a sua sua reação? Depois que eu fiz os interrogatórios, mandei os dois inquéritos, eu fui me distanciar daquela situação. Nesse período, Carlos Magno, eu engordei em dois meses 25 quilos. Caramba! É, não sei nem Por quê? como. A ansiedade demais. Hum. Não comia direito, só tinha. Teve um melhor, impacto muito grande sobre você então. Sim, porque eu tenho esposa, eu tenho primos, primas, eu, todo mundo estava com medo, eu também estava com medo. Hum. Imagina você tendo a oportunidade de salvar a vida de alguém, e esse alguém pode ser qualquer pessoa, inclusive a sua esposa e você não conseguiu então a responsabilidade era muito grande ah tá se você continua nesse caso você ia acabar doente sim então assim depois que a gente envia os inquéritos eu me distancio do caso né uh, até porque para não pirar daí volto a trabalhar continuo estudioso de homicídios trabalho com homicídios até hoje depois disso eu chefiei a delegacia de homicídios por três anos e meio né? Foi muito bacana, uma experiência muito agradável. E hoje eu trabalho com homicídios, então sou estudioso de homicídios. Ah, tá. Agora, com relação ao Tiago, meu trabalho terminou no último inquérito relatado. É, você me contou agora há pouco que esse, esse, esse caso ele atraiu a, a atenção do, do mundo inteiro, né? Sim. E que você chegou a dar entrevistas para veículos de comunicação de outros países. Quem é que te procurou? Não, você contou? Na realidade foram policiais de outro país. Ah, policiais. Não foi a imprensa. Não. não. Uh, Porque o que que chama chama a atenção, no Tiago? Ele tinha fetiche diferenciado. O fetiche dele era pela morte. Ele qualquer serial killer que a gente pega tem um alvo específico. Ou são homossexuais, ou são homens héteros uh, caucasianos, ou são pessoas uh, uh, de origem muito pobre. Enfim, hum. sempre. Mulheres, né? Mulheres. Mas adolescentes, é um tipo de mulher também. Mas é um tipo. Ele não. Ele começa matando homossexuais, depois passa a matar garotas de programa, depois vai para moradores em situação de rua e depois para mulheres de forma aleatória porque se a gente parar para analisar a imprensa falava uh, as mulheres cabelo solto lembra uhum. inclusive boa parte das mulheres prendia o cabelo inclusive a minha esposa <laughs> né uh, mas não tinha isso ele matava com cabelo solto cabelo curto era mulher aleatória se ela, Bom, se ele se sentia atraído eram bonitas sempre porque algumas vítimas eram muito bonitas sempre bonitas uhum. ele dizia que as matava porque se sentia atraído por elas sempre tem uma conotação sexual, só não o caso dos uh, uh, moradores em situação de rua. Agora, passados 10 anos assim, que a avaliação você faz dessa coisa toda, né? o que que o, o, o que que ficou dessa história? Ah, Além de uma, uma história, há uma baita história no dramático, sim. Né? isso não aconteceria de novo. Dos modos, nos modos que aconteceu, ah, não aconteceria muito. Foi uma de lição, nome. então. Foi uma polícia. lição importante para a Polícia Civil. Né? Fora que nós temos hoje tecnologias que isso seria barrado no segundo crime. Ah, né? Onde... O que, é, por exemplo? Que tipo de coisa? Prefiro não falar. <laughs> para não atrapalhar, ok. Prefiro não falar, mas a gente tem tecnologias hoje, inclusive de sistemas de monitoramento né, ah, é, que são muito avançadíssimos eficaz, né? e alguns com inteligência artificial, ah, né? Tá. Então isso permite que as imagens sejam mais claras tal e eu tenho certeza que a polícia civil agiria logo nos primeiros casos. É que a gente estava numa situação naquela época que a gente chegou a, chegava a ter 60 homicídios mês, né? Hoje não, hoje quantidade ah. de homicídios é desse tamanho. Então qualquer caso é muito importante como sempre foi, mas vai ser é, mas exaustivamente é né? investigado. Então, quando você está trabalhando com dois homicídios, três homicídios por dia, fica muito difícil ah, distinguir de você... o que pode ser de um serial ou não, né? Exatamente. E eu tenho certeza que lá hoje, nos homicídios, tem policiais extremamente competentes também que fazem uma análise das ocorrências. Ah. A gente começou a fazer isso quando a gente foi para lá. Eu tenho certeza que essa cultura vem até hoje. Para ver se acha semelhança entre uma ocorrência do setor norte com o setor sul. Né? Ah, uma, ah, e o delegado tendo, ou o investigador tendo, essa noção de todas as ocorrências, ele vai achar fatos semelhantes e vai linkar, com certeza. o para a gente encerrar, porque o tempo está acabando. É, ele completou 10 anos agora que ele está preso, né? E, e ele tem mais 20 anos de cadeia, porque quando ele foi condenado, a, a uhum. pena máxima no Brasil era 30 anos, ainda que ele tenha sido condenado a quase 700 anos de prisão, Sim. mas a lei brasileira não permite que uma pessoa passe mais de 30 anos. Não permitia, né? Que agora tem uma exceção para 40 anos em caso de feminicídio. Mas ele escapa dessa, Sim, dessa ele nova escapa. lei, né? É, daqui em 2044, quando ele tiver condições é, em tese de sair da cadeia, tem condição de sair? Ou, ou, ou uma pessoa como ele não pode sair da cadeia nunca mais? Ele vai sair, ele vai matar e vai ser morto. É isso que vai acontecer com ele, se, se, se não houver uma outra solução. Ou ele será preso ou morto. Mas eu acredito que. Não vai se recuperar, não. não. Não se recupera, né? Desse tipo de coisa não se recupera. Não. Douglas Pedrosa, muito obrigado por essa conversa. Boa demais, dramática demais, mas muito muito produtiva, muito interessante. Muito agradeço, estou sempre à disposição. Valeu. E a gente tem um encontro semana que vem no Pode de Proziara. até lá.